Olha só, pessoal, funcionários do único hospital de Bilac estão em greve há mais de 24 horas. Eles reivindicam os pagamentos de salários atrasados de 2015 e 2016. A repórter Jéssica Tabos está lá e conversa com a gente ao vivo. Oi, Jéssica, ótimo dia para você. Como é que está a situação nesse momento? Bom dia, Casa Grande, bom dia a todos. Olha, muitos trabalhadores aqui para o lado de fora do hospital, trabalhadores esses... Que aderiram à greve. O movimento de pacientes também está bem fraco, viu, Casagrande? Desde ontem, quando esses trabalhadores aderiram à greve, que há poucos minutos, inclusive, completou 24 horas, o atendimento está sendo somente de pacientes é, de urgência e emergência. Por isso, o movimento também está bem fraco, viu? E essa situação não é à toa, não, viu, Casagrande? Eles estão dessa forma aqui, muitos sem trabalhar, de braços cruzados, porque eles estão reivindicando o pagamento de salários atrasados. E olha, não são poucos salários, viu? E quem vai explicar mais sobre essa situação aqui comigo é o Erivelton, que é presidente do Sindicato dos Profissionais da Área da Saúde de Araçatuba e região. Erivelton, diz pra gente, o que esses trabalhadores estão reivindicando aí de fato? É a reivindicação mais justa do mundo. É o recebimento de coisas que eles já têm direito. É o pagamento do 13o de 2015, 2016, o salário de dezembro e estão apreensivos com o salário de janeiro, que já está vencendo o mês, além do reajuste de salário do ano passado que não foi concedido. E tem mais outra coisa, tem um grupo de trabalhadores que foi demitido e não foi feita a rescisão de contrato dessas pessoas até agora. Ou seja, estão sem receber os seus direitos. Bom, e desde a aparição desses problemas, o sindicato já entrou na história, né? Ah, sim, de imediato. O sindicato foi em cima da, da empresa, tentou de todas as formas é uma solução administrativa, mas não houve nenhum retorno positivo, tanto que, que terminou é, no movimento de, de greve. E a gente vê aqui alguns cartazes também, né? É, anunciando a greve, a população já está sabendo disso, por isso que o atendimento está sendo prejudicado, né? Não, tem uma lei de greve a ser cumprida, a greve em atividade essencial, que determina que deve ser mantido até 30% do efetivo para atendimento de urgências e emergências. Então é o que está ocorrendo aqui, não houve nenhum caso de é, omissão de socorro, não houve nada disso. Então está sendo mantido o atendimento de urgências e emergências. Os outros estão procurando atendimento em outros locais, tipo Birigui, Araçatuba e assim por diante. Tá certo. tem previsão para a greve terminar ou não? Vocês vão continuar? Bem, a greve é por prazo indeterminado até que haja uma solução para a reivindicação dos trabalhadores que é a mais correta e a mais justa. E eu acho que passa também por uma atitude firme das autoridades municipais, né? Promotoria pública, prefeito, porque o que eu saiba, a saúde é um direito de todos e é um dever de quem governa. Com certeza. Muito obrigada pelas informações, viu, Erivelto? Olha só, Casa Grande, o único hospital da cidade, o mais tradicional, com mais de 60 anos, referência para outros municípios nessa situação, infelizmente, que a gente está vendo. Voltamos com você aí no estúdio. Realmente muito complicado. Nós sentamos contato, conversamos por telefone com o prefeito Vitor Botini falou que está trabalhando de todas as formas para tentar solucionar isso o mais rápido possível, viu, Jéssica? Em relação à Associação Hospitalar Beneficente do Brasil, que é quem administra o hospital, o único hospital de Bilac, nós sentamos contato desde ontem à tarde e até agora ninguém se manifestou sobre o assunto. Obrigado pela participação, Jéssica. Um bom dia para você. No comecinho do jornal nós mostramos é, que são o segundo dia de greve no único hospital de Bilac, né, pessoal? Pois bem, a associação que administra lá o hospital, que é a Associação Hospitalar Beneficente do Brasil, entrou em contato com a gente sobre o hospital que eu vou te mostrar agora ao vivo, imagens do nosso mochilinho, que se tiver, a movimentação lá em frente ao hospital. O que a associação falou, pessoal? Sobre que a partir de amanhã, uma notícia ainda mais Preocupante. A partir de amanhã, o hospital só vai funcionar em horário comercial. A associação disse o seguinte: que as prefeituras de Bilac, Gabriel Monteiro, Santópolis do Aguapei, Iacatu, além da Divisão Regional de Saúde aí do Estado, não aprovaram o plano de custeio do hospital. Então, por conta aí dos custos, eles vão diminuir o número de atendimentos na unidade a partir de amanhã. Somado a isso tem a questão de toda a greve. Eles não comentaram sobre a questão dos pagamentos dos salários atrasados, né, dos benefícios atrasados, e disseram que a prefeitura de Bilac tem uma dívida de 800 mil reais com o hospital. A gente está tentando contato novamente com o prefeito Vitor Botini para ver como vai ficar a questão desse acerto de contas com a associação no valor de 800 mil reais. Então para piorar, só para reforçar a Bilac está com o hospital em greve e a partir de amanhã o atendimento vai ser apenas um horário comercial 8 horas por dia.